Eu sou Janaína Skunik e no Faz com a Wilton de hoje eu trouxe um acessório para mostrar para vocês que eu tenho certeza que vai fazer toda a diferença nas suas encomendas: as canetinhas para chocolate. Isso mesmo, a gente já sabe que na confeitaria a gente tem as canetinhas com corante comestíveis. Então a gente pode utilizar para escrever em biscoito, em bolo, enfim, onde vocês quiserem. Mas se a gente tenta escrever no chocolate com essas canetinhas, a gente não tem um resultado legal. Então, a Wilton tem as canetinhas próprias para chocolate. Isso mesmo para facilitar a sua vida dentro da cozinha. Aqui então, o que que eu tenho? Eu fiz alguns pães de mel com chocolate branco, eu utilizei cobertura branca aqui nesse pão de mel, só para a gente já ter uma telinha em branco, mas poderia ser colorido também, eu poderia trabalhar com o tipo de chocolate que eu quero. Se eu quiser trabalhar com chocolate e não cobertura, eu posso. Se eu quiser trabalhar só com a cobertura, como eu fiz aqui, eu posso também. E o que que eu fiz? Com o meu pão de mel já pronto, eu vim com as canetinhas próprias para chocolate e fui escrevendo nos meus pães de mel. Então eu venho, à mão livre mesmo, eu estou fazendo aqui, mas você pode fazer utilizando o desenho que você quiser. A gente vai desenhando no nosso pão de mel e vai montando o cenário que a gente quer. Então aqui eu estou fazendo vários desenhos bem bonitinhos. Dá para colocar a criançada para fazer também, para trabalhar junto. E aí a gente consegue se divertir e fazer um presente bem lindo. Dá para fazer também, dá para utilizar as canetinhas para vocês colocarem em presentes. Então, tem alguma data comemorativa, algum aniversário, quer colocar essas canetinhas, quer fazer os pães de mel e colocar as canetinhas para as crianças decorarem, dá também. E aí a gente tem esse trabalho que fica muito legal. Lembrando que essas canetinhas, elas são próprias para chocolate. A gente tem as canetinhas que a gente utiliza em pasta, em biscoito, em outros tipos de cobertura, mas essa especificamente é para chocolate. Se a gente tenta escrever no chocolate com a canetinha normal, ela não risca, não aparece. Essa aqui é própria para ser escrita na base da manteiga de cacau. Então a gente consegue fazer o desenho que a gente quer, consegue pintar, fazer o contorno, preencher esse contorno e aí a gente vai desenhando e brincando aqui com os nossos pães de mel, como eu fiz aqui. Então, nesse Faz com a Wilton, eu mostrei para vocês um jeito fácil e rápido de se decorar, utilizando as nossas canetinhas com tintas comestíveis, corantes comestíveis para chocolate. Elas são próprias para chocolate. E aí você pode, eu fiz um pão de mel, mas você pode soltar sua criatividade e fazer onde você quiser, sair decorando o chocolate da forma que você quiser. Gostou do Faz com a Wilton de hoje? Então, fique por dentro das nossas mídias sociais. Se inscreva aqui no nosso canal para ficar por dentro de tudo que há de mais moderno no mundo da confeitaria.